Ana Luísa Negrão, from Brazil. Ana Luísa Negrão, ou Negrão aqui para nós, participa de um concurso internacional de balé clássico em Lausanne, na Suíça, no começo do ano. A menina encheu os olhos dos juízes e da plateia. Yes, strong. Antes da Ana Luísa, já tinha estado no mesmo palco outro brasileirinho, Vitor Augusto Vaz, como ela, de 15 anos. Era uma espécie de vestibular para grandes escolas de dança. Os dois foram aprovados para estudar no Royal Ballet de Londres, uma das maiores e mais prestigiadas do mundo. E ainda haveria um terceiro, João Vitor Santana, um veterano de 17 anos, aprovado com louvor para o German Ballet de Hamburgo, na Alemanha. O que esses meninos têm em comum? Os três são alunos de dança do Basileu França, uma escola de artes e cultura mantida pelo governo do estado aqui em Goiânia. Os três ganharam bolsa para estudar no exterior, mas nenhum tem dinheiro para viagem e muito menos para se manter na Europa. Uma vaquinha resolveu o problema do João Vitor. Ele já embarcou. Está na Alemanha cumprindo uma quarentena antes das aulas por causa da pandemia do coronavírus. Sou muito grato por tudo que me fizeram, por conseguirem e ter me ajudado a realizar meu grande sonho. Mas agora falta despachar os talentosos Vitor e Ana Luísa. A vaquinha já começou. Para poder realizar esse sonho, eu ainda preciso tirar o meu visto, arrumar hospedagem, passagem e tudo para chegar lá. E ainda tem a questão de cumprir a quarentena em Londres. Por isso eu preciso de ajuda e se vocês puderem me ajudar com qualquer quantia, eu estarei agradecida. Se todo mundo ajudasse a gente ia ficar muito feliz, porque é um sonho muito grande, eu queria muito realizar. E eu peço a ajuda de vocês para me realizar ele. Agora a gente precisa muito da ajuda de vocês, porque o Vitor e a Ana Luísa, o visto para a Inglaterra é muito caro. Então a gente precisa da ajuda de vocês para que eles consigam embarcar. A oportunidade de estudar e dançar numa grande companhia é o sonho de 10 em cada 10 bailarinos de todos os continentes da Terra. Conquistar uma vaga é privilégio de poucos e premia o esforço de meninos que ainda não têm sequer espinhas no rosto. Ana Luísa, por exemplo, começou com 3 aninhos de idade. Isso é o resultado de muito trabalho, porque são mais ou menos 8 horas de trabalho por dia, muitos ensaios, nós abdicamos de muita coisa para isso e é um resultado muito bom e de muita alegria. O sonho desses meninos pode acontecer com a sua ajuda. Deposite qualquer quantia nessa conta que aparece no vídeo. Caixa Econômica Federal, agência 1394, operação 003, conta 2780/5. Já temos cerca de uns 20 a 30 bailarinos hoje no exterior ou em companhias nacionais e representando o nosso estado e mostrando o que a gente está fazendo de melhor.